A oração de hoje, quarta-feira, dia 6 de março de 2019, é para pedir a Deus esperança. Pai bondoso de graça e misericórdia, sem esperança nossa vida perde a alegria. A nossa vida perde o sentido. Precisamos esperançar. Precisamos acreditar que o Senhor fará justiça aos seus escolhidos. Precisamos crer que em dado momento o Senhor virá em nosso socorro. O Senhor mudará a nossa sorte. O Senhor escreverá uma nova história para cada um de nós. Por isso, ajuda-nos a ter esperança. Ajuda-nos a ter renovo na nossa esperança e que assim nós possamos ter uma vida melhor. Ajuda-nos, ó Pai, porque só o Senhor é que tem esse poder. Só o Senhor pode nos dar capacidade de ter esperança. Assim te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém.